tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 20 de janeiro, 2012, sexta-feira. O verbete é de número 2183, tem 5 páginas, 50 logias e 11 máximos. O tema é mantenabilidade humana. A especialidade é a profilaxiologia. Quem estudou com muito critério esse assunto foi o professor Guilherme, que está ali muito bem assessorado. E esperando qualquer expressão ou manifestação da plebe, não é isso? Da plebe. Definição. A mantenabilidade humana é a qualidade, propriedade, atributo ou característica do planejamento das ações de manutenção intra, inter e extraconscienciais a serem realizadas durante a vida humana, aumentando a holodisponibilidade da consciência, homem ou mulher. A característica de planejar é a evitação de equívocos pessoais na vivência cotidiana. O aprendizado advindo da análise detalhada dos erros, a desdramatização do erro, a superação do óbvio na análise das causas, a identificação da causa comum, a verificação formal dos modelos, o planejamento no momento de maior lucidez, a visão por detrás do morro, a identificação da falha oculta, a identificação do tipo e efeito da falha. E por aí vai. Eu li só uma parte. A fatologia tem mais de 20 linhas. A intervenção do amparador, as disciplinas dos cursos intermissivos, o efeito reparador da oficina extrafísica atuando na mantenabilidade consciencial, a mantenabilidade já contemplada na elaboração das cláusulas pétreas. Agora, na argumentologia, nós temos aí o tópico da taxologia, com 3 itens de mantenabilidade humana relativos ao soma, o energossoma, o psicossoma e o mental soma. Na cronêmica, nós temos 3 períodos de planejamento relativos às ações preventivas, visando a mantenabilidade para a vida humana. Nos benefícios, nós temos 10 benefícios alcançados através da mantenabilidade humana. Na remissiologia, nós destacamos nos 15 itens: planejamento milimétrico, reparo técnico, resiliência consciencial, rotina útil e técnica da exaustividade. Frase enfática: quando colocada em prática pela consciência lúcida, a mantenabilidade humana auxilia na integridade holossomática, aumentando a probabilidade de completude nos empreendimentos evolutivos. Você emprega os recursos mentais somáticos do planejamento de mantenabilidade humana ou você vive na condição de trem descarrilhado? A bibliografia tem 7 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise. Nós temos 15 itens aqui destacados: profilaxiologia, manutenção, sustento, planejamento, efetividade, conservação, precaução, prospectiva, autossegurança e experimentologia, prevenciologia, constância, calculismo, exaustividade e resiliência. Questionamento. Estamos com um voluntário no IPC de São Paulo, de Ribeirão Preto, na UTI aqui da cidade de São Paulo, devido a infarto. Na primeira mega euforização, houve alguma relação de atendimento a esse caso? É isso que estavam falando. Pode ser que tenha sido, não é isso? Você pensou nisso logo, né? É. Pode ter sido, porque eu não estou sabendo de nada disso. Estou sabendo disso agora. Estou iniciando meus estudos sobre o arco voltaico. Quais os cuidados que devemos tomar para seu melhor desenvolvimento? Inicialmente, tenho feito algumas tardes, mas apenas 2 amigos mostraram interesse nos estudos. Devo avançar e iniciar a prática do arco voltaico neles? Sim, seria bom. Entra nessa, você vai ajudá-los. Ainda mais aí, na Bahia, isso vai ser muito bom. Agora, ó, para você, professor Guilherme, na fatologia ali, às 11 e 12 da página 31, poderia nos explicar melhor e com exemplos o meio ambiente indutor e o meio ambiente intransigente? Como vivenciar nossa vida cotidiana, o sobreparamento nas abordagens, que é o último item da fatologia. Tá, com relação ao meio ambiente indutor e o meio ambiente intransigente, o indutor é quando o meio ambiente que a pessoa está trabalhando, ele é, por exemplo, muito pesado, a iluminação não é boa, o material que ele está lendo não está bem impresso, as condições de trabalho não são favoráveis a uma execução satisfatória daquela atividade. Então, o meio ambiente, pelo estresse, né, pela pressão, acaba induzindo a pessoa a cometer erros, né, equívocos, durante a atividade dela. E o meio ambiente intransigente é aquele ambiente que não freia, a partir do momento que a pessoa tem um erro, ele não tem nenhum mecanismo para evitar consequências mais graves daquele erro. Né? Então, dentro do planejamento de um... É que esse verbete está muito associado ao problema da engenharia, né? Que é na minha área que eu trabalho. E aí eu fiz um plus a mais trabalhando com a parte da mantenabilidade humana. Dentro da engenharia, a gente sabe que as pessoas, né, o ser humano, é intrínseco que mais cedo ou mais tarde ele vai cometer algum erro. Então, dentro do processo de controle de um sistema de produção, é difícil, você pode fazer dentro de programas de educação, você trabalhar para minimizar que a pessoa tenha menos erros, cometa menos erros. Mas isso é um pouco complicado, eventualmente ela vai acabar cometendo. Então, o que a gente pode trabalhar, por exemplo, é minimizar, por exemplo, a pressão, minimizar ou melhorar as condições de trabalho. Né? Esses, por exemplo, caminhoneiros, né? Que a empresa coloca uma carga de trabalho extremamente alta, pesada, que acaba obrigando a pessoa a dormir pouco. Isso é um meio ambiente indutor ao erro. E, no ponto de vista da intransigência, por exemplo, sistemas ou mecanismos que evitem da pessoa, por exemplo, numa desatenção, colocar a mão dentro de uma prensa hidráulica, digamos um operador que está trabalhando com uma prensa, né? Está todo dia ali trabalhando com aquela prensa, fazendo chapas de uma pia, por exemplo. O Lula que perdeu o dedo. Então, todo dia ele está ali cortando ou usando aquela prensa. Eventualmente, ele vai acabar colocando a mão. Então, existem mecanismos que evitam que essa pessoa coloque a mão. Né? Mas esses mecanismos têm que ser inteligentes também, porque o ser humano é muito criativo em tangenciar, em burular esses mecanismos que evitam a pessoa cometer esses erros. Então, por exemplo, no caso da prensa, quando você aperta um botão, a prensa vai, baixa, e corta, e prensa, no caso, uma chapa, né? Deforma uma chapa. Então, o que se criou é uma prensa, por exemplo, que a pessoa precisa apertar o botão separado um do outro, e só quando ele apertar os 2 botões, então ele vai ter que estar usando as 2 mãos, a prensa vai baixar. O que acontece? Aí vem os outros mecanismos de criatividade do ser humano. Ele vai lá, vai colocar um durex, um dos botões, um chiclete, e aí você imagina as coisas mais criativas possíveis para... Isso é uma criatividade baratrosférica. Total. É bom explicar bem. Aí ele continua apertando com uma mão só, porque o outro durex, ou o dispositivo que ele colocou, está segurando. Então, exato. Na gráfica é comum tu ver isso. Então, é natural que mais cedo ou mais tarde ele coloque a mão. Então, o que que... Aí tem um avanço desse mecanismo. Então, você vai lá, por exemplo, coloca que os 2 botões têm que ser pressionados ao mesmo tempo para o sistema funcionar. Aí funciona, a pessoa vai ter que usar ao mesmo tempo, mas não impede que o colega do lado, na hora de estar no café, vai tentar te dar uma mãozinha para te ajudar a endireitar aquela chapa e a mão do colega do lado vai embora. Né? Eu devia escrever lá, espremedor de mãos. É isso? Exato. Mas daí hoje, por exemplo, existe uma lei, né, com a tecnologia que a gente chama de janela de luz, que é os sensores em volta de toda a prensa, que qualquer objeto que passar imediatamente ela desarma. Então, são mecanismos planejados, quando a gente está fazendo a concepção do projeto daquela máquina, que evitam consequências graves, né, no uso dela diário. Isso aí existem vários exemplos. A mensagem, geralmente, ela não é muito efetiva, né? Tem um caso, por exemplo, do avião, é o DC-8, onde tem um dispositivo que, na hora que o avião ele encosta, o trem de pouso no solo, quando está aterrissando, tem um dispositivo que você baixa uma alavanca, não é o piloto, e isso levanta os spoilers que vão frear o avião. Só que esse dispositivo ele só pode ser acionado quando as rodas estão no chão. Aí o que aconteceu? Houve um caso onde a pessoa, logo antes de pousar, logo antes de encostar no chão, ele acionou esse dispositivo e morreram 109 pessoas. Aí a Associação Internacional resolveu colocar um alerta vermelho com letras garrafais em cima daquela alavanca, dizendo acionar somente depois que o avião encostar no solo. Foi necessário mais 3 aviões caírem, mesmo com essa mensagem, porque as pessoas acabam não lendo, para eles desenvolverem um dispositivo que só libera o acionamento depois que o sensor resolve que o avião encostou no chão. Então, a mantenabilidade, até para deixar mais claro a definição, que não é uma definição assim fácil, ela não é a ação de manutenção em si, que às vezes as pessoas confundem, mas é o planejamento anterior. Pois é, mas veja, eu acho que quem erra mais nisso não é o operário, não é quem faz a máquina. É quem faz a máquina. Por exemplo, essa máquina da prensa, por que eles não fazem a colocação por um buraco lateral que vai cair lá na prensa? Isso. Não tinha jeito. Só colocar, fazer um buraco, um orifício adequado para pôr o que quer. Aquilo desce e vai lá para dentro. Exato. Eu dou aula de engenharia, né? E na faculdade. E isso eu falo para os alunos. Você é um sacrificado. Quem é responsável? Você é um sacrificado. Eu digo assim para eles, geralmente. Quem mexe com engenharia hoje... Quem é responsável? A maioria das coisas que eu olho no banheiro poderia ser melhorada. Tudo aquilo que a gente usa no banheiro. As coisas que todo mundo usa. Quem fez não usa. O que tem de bisnaga, de pasta dental, pela metade com ar, não está no gibi. Tudo. A maioria das coisas que eu vou olhar, com o tempo eu vejo os defeitos. Tem um negócio de você colocar escova, essa coisa toda, que não tem orifício para ir embora, que não sai dali de dentro. Então, qualquer coisa que você colocar de ferro, enferruja. Então, você não pode pôr, eles não... Quer dizer, os caras fazem o objeto e não usam. Não usam. Eles não veem como é que é. Não, e na cabeça então, era tão fácil fazer um orifício ali para a água escoar, para não dar ferrugem, nada que você colocar de metal. Eles não... E na cabeça do dono da empresa, do gerente, do cara que comprou o equipamento, quem está errando é o operador, mas óbvio quem vai errar o operador é ele que está trabalhando diariamente com aquilo. Então, eles... Agora, de modo geral, está provado. Maiores erros que tem das tragédias e big acidentes, tudo a maioria, o que predomina é erro humano. Erro humano. Exato. Agora, tem essa segunda parte. Como vivenciar na nossa vida cotidiana, o sobrepairamento das abordagens. É o último item da fatologia. O último item é o sobrepairamento das abordagens. Dentro do sobrepairamento também tem um item relacionado ali que eu chamo de erro de paralaxe, que é um erro comum também, que é relativo ao ponto, a referência de visão que a pessoa está tendo do objeto. Então ele faz uma leitura equivocada. Dentro do sobrepairamento, às vezes você está, por exemplo, numa situação, numa mediação, ou algum problema que está ocorrendo, você tem o seu ponto de vista, né? Dentro do seu reparamento, que a gente trabalha isso também dentro do trabalho dos projetos, a gente tem que ver também o ponto de vista do outro e o ponto de vista além dos dois, né? Que é os pontos de vista extras, né? Então você vê como se estivesse vendo a coisa de cima, mas são os pontos de vista diferentes, as referências de visão diferentes da mesma situação, a sua, do outro e sobreparando os dois. Digamos que você é uma consex que está se vendo de cima naquela condição de discussão, ou naquela condição de mediação daquele problema, daquela situação. Agora, o Guilherme é um cara muito inteligente. Tudo ele já vê lá na frente. É tanto que ele arranja uma sabedoria milenar para trabalhar. Tudo é assim. Milenar. Agora, tecnologia, página 31, terceira linha. Como funciona a técnica Poka e Oka? Ayoka. Poukyoki é uma palavra em japonês, né, que são esses mecanismos à prova de erro. Esses mecanismos à prova de erro. Por exemplo, o CPC é um tipo de mecanismo que a gente pode utilizar, um mecanismo à prova de erro. É um mecanismo que você usa diariamente para evitar os erros mais comuns, aquelas coisas que a gente gostaria de melhorar ou funcionar melhor. Então, para identificar onde que você vai inserir esses mecanismos, aí entra aquele estudo detalhado do erro, né, ou dos acertos, né, mas profundamente, né, para identificar onde que está a variável, onde que eu posso inserir algum mecanismo que me auxilie a não ter uma consequência mais grave daquele erro. Então, identificar a origem desse erro geralmente é a parte mais difícil. Porque, no caso pessoal, isso envolve, às vezes, costumes errados ou não úteis, né? Isso envolve questões emocionais, isso envolve questões de comodismos. E identificar esse erro, às vezes, é necessário você mexer ou levantar a brasa de alguma situação. O mecanismo do DC8, por exemplo, de spoilers, é um tipo de mecanismo Poukyoki. O mecanismo de janela de luz da prensa é um tipo de mecanismo Poukyoki. A porta do elevador, né, tem todos esses sistemas. O Poukyoki também ele trabalha com um tipo de avaliação paralela que é a avaliação em série. Né? Então, um dos objetivos do Poukyoki é evitar que aquele erro progrida ou se mantenha no tempo. Então, dentro de um processo de produção, a partir do momento que eu vou lá, coloco uma peça, a Milena coloca outra peça, o Lógico coloca outra peça. Se eu faço alguma coisa errada, a Milena, que é a próxima na etapa, ela me alerta dessa situação. E aí, a gente não permite que isso progrida. Né? E aí, eu fazendo uma associação já com a questionologia, que é andar um trem descarrilhado, é mais uma analogia de você permanecer com uma situação não desconfortável, mas desorganizada, né? Às vezes a pessoa permanece naquela situação de irritabilidade, né? A partir do momento que você vê que você está irritado, é o momento de você parar, e aí tem que ter tempo para parar, pensar, meditar e identificar qual é a origem daquela irritação, qual é a origem daquele incômodo. Se é seu, se é externo, se é algum evento passado, se é algum evento futuro, né? Às vezes é um curso que você vai dar, que você já está tendo alguma repercussão. Às vezes é alguma coisa externa, às vezes é uma coisa interna. Então, saber identificar isso evita que você mantenha isso, porque daí que você começa a ter as falhas múltiplas, né? Começa a ter eventos acumulativos e aí isso pode ter uma consequência mais grave quando, se analisado e separado, se o erro é isolado, a consequência não é grave. Mas quando você bota irritabilidade, um acidente de trânsito, né, causas ou erros acumulados, isso pode ter uma consequência mais grave. Guilherme, oi. Eu teria umas 3 perguntinhas para fazer. Em Fatologia, na página 31, a 9ª linha, a tenacidade à fratura. Você podia explicar isso aí? 1, 2, 3, 4, 5... Tenacidade à fratura é a resistência a carga, né? Isso aí é da engenharia, mas tem uma associação, você vê antes ali, ó, tem o dimensionamento da carga, a resiliência e a tenacidade à fratura. Esses 3 itens estão associados. Você ter ideia do quanto que você aguenta, né? Do quanto é o seu estofo energético, claro que você está sempre melhorando isso. Qual o seu estofo, por exemplo, de assumir tarefas, né, que isso às vezes é difícil da pessoa dimensionar quando está chegando uma tarefa nova, ela saber dimensionar essa tarefa, esse desafio novo, quanto de carga, de trabalho, ele vai ser necessário de tempo, vai ser necessário destinar para essa atividade. Então, saber dimensionar isso, ou, se eu não sei dimensionar, é uma coisa muito nova, eu reservar uma... não é gordurinha, é um coeficiente de... magia. De um extra, né? Um tempo extra, mais tempo do que uma folga, né? Para essas adversidades ou atividades extras que, a princípio, se é uma atividade nova, você não está habituado ou não contabilizou dentro do dimensionamento da carga de trabalho que aquela atividade vai te dando. Agora, em efeitologia, na segunda linha, como é que o efeito Hooke entra na... O efeito Hooke está exatamente associado a essa parte de dimensionamento da carga. Você dimensiona a carga, né? E você, dentro do possível, você está sempre tentando aumentar a sua capacidade assistencial, seu estofo energético, né? Sua capacidade de desassédio. E o efeito Hooke é quando há uma extrapolação, né, dessa condição ou dessa resistência que você tem. A musculatura, por exemplo, da pessoa, você não usa mais... Você não chega a usar 100% da tua força física, por exemplo, porque o próprio corpo, ele evita chegar nessa condição para evitar a condição de fratura, né? Mas dentro de uma situação de emergência, dentro de uma situação de apuro, a pessoa ela pode utilizar, aí já em detrimento do própria situação do músculo, né, ou do físico dela, ela pode colocar uma força a mais, né, que é esse efeito Hooke, para sair dessa situação de emergência. Ou seja, para salvar uma pessoa, né, aquela mãe que vai salvar o filho, ou alguma situação similar. Mais uma. Página 32, em paradoxologia, na terceira linha. O paradoxo da efetividade máxima ser obtida com menores níveis de proteção. Isso aqui em parte verdadeiro na engenharia e verdadeiro no trabalho da consciência, né? Aqui, esses níveis de proteção, eu estou me referindo aos níveis aos sistemas de proteção do ego. Então, quando você está, por exemplo, você vai fazer uma TARES, por exemplo, e você está preocupado com a sua imagem, está preocupado em se proteger, ou está preocupado com questões relacionadas ao ego, a efetividade da sua ação, ela vai estar manca, vamos dizer assim, ela não vai estar total, ela vai estar em parte. E então, a efetividade máxima você vai conseguir quando, num processo, por exemplo, assistencial, quando você abre mão da sua questão pessoal, seja de desconforto daquela assimilação, né, simpática, que às vezes é necessária para entender melhor aquela situação, aquele problema, aí você vai conseguir auxiliar mais, você vai conseguir ser mais efetivo na assistência quando você abre mão desses mecanismos de proteção do ego. Em parte, na engenharia, isso também existe. Dependendo do sistema, é preferível ter sistemas com confiabilidade menor, mas uma mantenabilidade maior, também chega próximo a essa situação. Guilherme. Agora, a próxima aqui é na hominologia. Professor Guilherme, aí, o Homo sapiens mental somáticos ainda está numa escrita anterior, tá, a uma correção. Tá, não tá, tem o H. Já corrigiu? O professor já corrigiu. É claro, na teoriologia aí já corrigiram, né? A teoriologia? Teoriologia, na página 31. Está teriologia. Tá. Tá, ok. Certo. Falta um. Guilherme. Obrigado. Na página 31, ciclologia. Obrigado. O primeiro ciclo, erro, análise, reprojeto. Como fazer isso sem conflito? Essa é uma dificuldade, eu acho que aí entra o processo de sobrepairamento, né? Mas é a dificuldade de você analisar seus próprios erros sem entrar em conflito, né, com o seu psicossoma, né? Eu pelo menos eu faço da seguinte maneira: eu penso que não sou eu, né? Por exemplo, dentro de um dia. Aí chega um determinado momento que eu me vejo que eu estou um pouco impaciente. Aí eu vou começar a fazer aquela análise de eventos ou análise de falhas que podem ter ocorrido que me gerou aquela impaciência. E aí vai no processo futuro, no passado, se alguma coisa que vai para acontecer, ou se alguma coisa já aconteceu, alguma coisa está acontecendo. Mas eu tento ver como se não fosse eu. É como se tivesse uma... Às vezes eu faço como se tivesse uma consciência na minha frente com aquela sensação. E aí eu tento trabalhar com aquilo, trabalho com energia, vejo o que está acontecendo, e às vezes isso passa, às vezes não passa, mas isso auxilia, no meu caso, a identificar onde é que está a causa. Guilherme. E aí, uma vez que você identifica a causa, você tenta fazer a correção ou evitar chegar naquele ponto outra vez. Claro que isso não é Não, nem sempre a gente acerta, né? Mas é tentativa e erro. Estudo a Conscienciologia e pretendo fazer TENEPS e docência. Após a autopesquisa, posicionei-me diante dos meus trafares e fiz uma reciclagem profunda. Porém, tenho dúvida quanto ao esporte. Gosto de pescar. Gostaria de saber qual é a posição da Conscienciologia em relação a esse esporte. Olha, pegar peixe por pegar peixe, sem a pessoa ter fome e passar fome, é um negócio totalmente negativo para nós dentro da cosmoeticologia. Alguém quer defender a pescaria? Não dá. De modo que, I'm sorry, não dá para favorecer você nos seus caprichos. Agora, Guilherme, na Fatologia, página 30, sexta linha, a visão por detrás do morro seria sinônimo de enxergar nas entrelinhas? Também. Mas ela está relacionada ali também àquela questão do seu reparamento, da questão multidimensional. Não, é ver com visão curva. É, com visão curva, né? Mas ver além daquilo óbvio e ululante, né? Agora, ó, Trinomiologia 32, final da primeira linha. Poderia expandir o trinômio laborfilia, desafiofilia, adaptaciofilia? O laborfilia é a pessoa tá, vamos dizer assim, com vontade, com a volisolina de executar a tarefa. A desafiofilia é entender isso também como um desafio de crescimento, né? Ver onde é que está o ganho dessa atividade. E a adaptaciologia, isso entra, por exemplo, a pessoa define o objetivo, ela cria essa vontade, às vezes em cima de um desafio, que é uma coisa que motiva, dependendo da pessoa. Mas, ao mesmo tempo, ela ter essa flexibilidade de entender que esse objetivo ele pode alterar, né? Esse objetivo ele pode ampliar no meio do caminho e isso não gerar um conflito interno. Gostaria de saber a respeito da mega euforização. Se no momento da técnica a energia que é sentida e provoca tal reação é algo apenas exterior, ou a euforização em si se deve ao fato da limpeza e desbloqueio que é realizado no indivíduo. É devido a esse segundo item. É a limpeza e desbloqueio que é realizado. Poderia dizer de que modo o indivíduo pode realizar a mega euforização pessoal? É só trabalhar com as energias. Agora, trabalhe com as energias ajudando os outros, que assim o amparador vai ajudar você. Aí você desenvolve a mega euforização. Quais os procedimentos técnicos para se eliminar energias gravitantes de ambientes e da própria psicosfera? Além da vontade, intenção, exteriorização de energias e movimentação de braços e mãos, há outros procedimentos? Caso existam, poderia descrever a sequência desses procedimentos? Não, o problema todo aí é o seguinte: usa o EV, usa o arco voltaico crânio-chacral e entra na mega euforização. Você não precisa de mais nada, com isso aí você vai longe. Olha bem essas coisas, um depois do outro. Agora, ó, tem que lembrar da assim e da desassim. Assimilação simpática das energias e desassimilação. A desassimilação é uma das coisas mais sérias que tem na vida humana. Agora, ó, posteriormente, vai acontecer uma quarta condição, que é a melhor de todas, que nós chamamos de parabanho energético, que é a pessoa que recebe o parabanho. Isso aí, oportunamente, eu vou trazer aqui um verbete do dicionário que explica tudo. Em Fatologia, página 30, último item, o algoritmo de ação. Poderia descrever este algoritmo? Tem um verbete que é a técnica do algoritmo, né? Mas essa técnica ela é relativa a você ter um sequenciamento lógico das etapas. Então, quando você está fazendo um planejamento, por exemplo, você ter, a partir dos recursos lá, mentais somáticos, você fazer um planejamento sequencial, cronológico, com alternativas, né? Ou seja, pensando como sistema de algoritmo lá da parte informática. Se eu for nesse sentido e tiver alguma dificuldade, quais são as alternativas? Alternativa A, alternativa B, alternativa C. né? Tentar pensar nesse projeto, chegar nesse objetivo de uma forma sistemática, né? Trabalho em emprego ocioso mentalmente. Existem técnicas que eu posso usar para dinamizar o mental soma nessas horas? O que você acha? Acho que sim. Eu, por exemplo, hoje em dia, uma das grandes dificuldades, até estava vendo na Globo News agora há pouco o pessoal discutindo, é a pessoa não ter um tempo para pensar, né? E muito desse processo da vida moderna, do uso de informática, do uso de toda hora a pessoa está conectada em alguma coisa, ela está sempre, né, olhando e-mail, está sempre olhando o computador, vendo o Facebook, né, está sempre conectada. Isso falta tempo da pessoa entrar, fazer um pensamento sobre a sua vida, fazer uma meditação sobre o processo dela mesma. Se a pessoa ela tem essa vamos dizer assim, ociosidade, né, isso aí ela podia utilizar de várias formas, desde trabalhando com energia e em paralelo, né, pensando, fazendo projetos, planejando, né, para ser mais efetivo esse tempo. Mas hoje em dia uma das grandes dificuldades que a maioria das pessoas tem é guardar ou reservar um tempo para aprofundar a pesquisa, para fazer o planejamento, para não tomar decisões de última hora. E até é difícil, por exemplo, no meu caso, eu já tive que comprar, gastei mais para comprar equipamentos que não acessavam a internet, né? Porque a pessoa tem que te mencionar exatamente qual o tipo de equipamento que ela vai estar usando conforme o temperamento dela. Por exemplo, se você comprar um leitor de livro eletrônico, por exemplo, uma necessidade, um que acessa a internet é mais barato que um que não acessa a internet. Mas se eu sei que o meu temperamento, se eu comprasse um leitor de livro eletrônico que eu teria capacidade de acessar a internet, eu não ia ler nada. Ao professor Guilherme, poderia expandir as expressões? Primeira, estrangeirismologia, página 30, redução do downtime. Redução do downtime é redução do tempo de parada. Dentro do processo da mantenabilidade, como você planeja? Por exemplo, vou fazer uma viagem e eu vou planejar, caso eu perca o cartão de crédito, quais são as ações a serem tomadas. Então, quer dizer, quando a pessoa perdeu o cartão de crédito, primeiro, ela não vai ficar desesperada, ela sabe que já existe uma conduta a ser tomada e, ao mesmo tempo, ela sabe o que ela vai fazer, né? Isso tem relação com a técnica do algoritmo. Então, ela vai ficar menos tempo. Você está de acordo? Tá? Pensenologia. Os elipsopensenes. Eu coloco os nomes na enciclopédia, quem responde são eles. Elipsopensenes é quando você tem a fonte oculta, né? E aí tem a parte negativa e a parte positiva. A parte negativa é quando você, por exemplo, vai usar a referência de alguém sem dizer quem é. E a parte positiva é, às vezes, quando você só reduz, pegar uma síntese, por exemplo, né? Você tirou alguma firula, assim, mas ficou com a parte síntese, a parte que interessa, a parte que vai dar um maior impacto. É numerologia. O ato de não baixar a guarda diante dos possíveis erros. Não baixar a guarda, a pessoa está sempre atenta, não quer dizer que está sempre em estado de pânico, né? A pessoa atenta não quer dizer aquela pessoa que está sempre estressada, imaginando coisas que podem acontecer. Isso aí é patológico. Mas, ao mesmo tempo, ela está sempre atenta, por exemplo, no processo energossomático, né? Ela fazer lá, tem um verbete lá, o check-up elossomático. Ela está sempre atenta nas possíveis, mesmo que ocorra um erro, né? Mesmo, por exemplo, isso é comum quando a pessoa ocorreu um acidente com um parente e ela vai sair correndo de carro. Então, quer dizer, só porque aconteceu um erro, não quer dizer que possam acontecer outros. Então, a pessoa, porque está numa situação de emergência, ela tira todas aquelas precauções, aquelas mecanismos de segurança, né? Ou seja, ela baixou a guarda, porque ela não teve a calmia suficiente para permanecer nessa atenção. Masculinologia, o leão de chácara. Engraçado que ele não falou nada da femininologia da Lioa de Chácara, que tem lá. Não. Mas não falou aqui, não. Ele só quer saber do leão. Ah, tá. Leão de Chácara é aquela pessoa que cuida, né, de... Isso tem em bares, né, ou tem em sítios, né, aquela pessoa, geralmente de uma maneira... ela está sempre pensando, né, ou ela está ali para defender ou para proteger um determinado local, um determinado lugar de invasão, né, mais relativos a problemas de segurança no sentido de security, né. Peço sua orientação quanto a alguns pontos referentes à administração de uma casa de repouso para idosos. Quais são os trafores que tenho que ter? Você quer ir falando um por um? Eu falo depois. Você fala primeiro, eu falo depois. Fala aí. Quais os trafores que idoso, tem que ter? A gente tem que ter pessoas com muita paciência, né? A pessoa tem que gostar de trabalhar com idoso. A pessoa tem que entender que naquela... Tem um perfil, eu acho, específico. Eu acho que aquela pessoa que tem... entender que existe uma pessoa com uma história, com uma vida ali, que por mais que naquele momento esteja... Agora, o ideal seria que ele arranjasse só cuidadores para tomar conta do povo. Sim. Como irei contribuir com os idosos residentes na casa? O que você acha? Ah, de várias formas, depende, né? Depende da condição que está. Mas idosos... Primeira coisa, tirar tudo quanto é escada, tudo quanto é quina. Isso. Seria muito importante. Fazer tudo suave. Colocar corrimão onde precisar. Mesmo numa subida que não tenha degrau, às vezes é bom pôr corrimão. E acabar com tudo quanto é degrau. É um meio ambiente indutor, né, essa situação. Como irei contribuir com a família dos idosos? Também é a mesma coisa. Fazendo acolhimento, a orientação e o encaminhamento. Hein? Longevitar seria bom. O que o senhor considera importante em sua casa de repouso para idosos? Você tem alguma? Eu não tenho. Você tem? Não. Sob certo aspecto, aqui para mim é uma casa de repouso. Eu considero isso. É um local aprazível e que a pessoa tenha contato com a natureza. Isso é muito importante. E que não tenha nada que possa oferecer perigo para ela, né? A situação é séria. Uma outra coisa muito séria é ter tudo aquilo que ajuda uma pessoa de idade. Uma coisa que o povo esquece muito, seria bom eu falar nisso, que é muito importante. Existe um objeto, como se fosse uma espécie de mão, que a pessoa pode coçar as costas. Faz assim. Vocês já viram, né? Isso é muito bom ter na casa de repouso. Hein? Pois é. Não, tem uma que tem a mãozinha. A mãozinha mexe lá atrás e coça você atrás. Não sou profissional oriundo da área de saúde, sou apenas engenheiro e gestor. Estou avaliando o quanto estou preparado para essa missão, pois me encontro na fase executiva de 40 anos. Quer dizer, ele é engenheiro. Tem mais alguma ideia para dar para ele? Seria bom ele ver aqui o Longevitar. A turma que entrar em contato com o Longevitar. Valdo, sobre esse assunto, eu acho isso importante. Valdo, só um momentinho. Sobre esse assunto da Casa de Cuidadores de Idosos, existem um número mínimo de profissionais que tem que trabalhar, assistente social, psicólogo, enfermeiro ou auxiliar técnico de enfermagem. Além disso, né, pode entrar em contato com a Longevitar, né? E tem também a questão das amizades, que dentro do desenvolvimento humano, o estabelecimento de amizades traz um bem-estar importantíssimo na terceira idade. Então, o contato com pessoas que estão no mesmo nível, na mesma condição, no mesmo nível de vida, é importantíssimo. Uma outra coisa séria que ele não falou em comemorações e festas. Processo social nessas instituições é importantíssimo. Então, a comemoração, uma festa, tudo isso é importante entre eles. Agora, para você. Sou informata e recentemente tive insights sobre o uso de algoritmos nas tarefas do dia a dia para ser mais organizado e não criar mais tantas pendências. Tenho 30 anos e há muito quero mudar de profissão. Penso agora em estudar psicologia e recomeçar a carreira profissional. Do ponto de vista da Max Proex, na opinião do senhor, vale mais a pena trocar de área de informática para psicologia para me entender melhor e qualificar a minha assistência? Ou seria mais interessante focar o trabalho na área da lógica de programação para criar o hábito mental de pensar nas tarefas intrafísicas em forma de algoritmo? Eu tenho uma opinião, você quer dar a sua? Minha opinião era fazer a psicologia. É, a minha também. Então acabou. Eu trabalhava muito com parte de programação, de automação. É. E o meu caso que eu fiz foi para a área de docência, né? Mas essa área, de fato, trabalhar o dia inteiro no computador, ela é muito desgastante. Quem é o próximo? Eu. Então, você? Guilherme, aproveitar que a Tânia está ali. Parabéns pelo verbete, viu? E vendo você falar aí, me ocorreram dois estrangeirismologias que eu sugeriria. É o Mind the Gap e o Buffer. Não sei o que você acha. Mind the Gap. E o Buffer. Mind the Gap, inclusive, no metrô de Londres é o tempo todo. Mind the Gap, Mind the Gap. E o Buffer também, eu acho que assim, é bem interessante. Pode ser. Obrigado. Guilherme. Oi. Você pode detalhar em tecnologia as três primeiras técnicas? Como é que você faz isso? A técnica da análise de árvore de falhas, árvore de eventos e os modos de falhas e efeitos? A árvore de falhas, por exemplo, quando eu dei aquele exemplo, durante o teu dia, daqui a pouco você sente um desconforto, alguma situação que você acha que saiu daquela condição de mais homeostase. A árvore de falhas é quando eu pego, por exemplo, isso é uma coisa que eu tenho costume de fazer, tudo, para mim, meu raciocínio é diagrama, né? Mas depende de pessoa a pessoa, tem gente que prefere fazer texto corrido, eu prefiro fazer síntese de diagramas com flechinhas e bolinhas, né? Então, a análise de árvore de falhas é quando você coloca todas aquelas situações que você considera que culminaram nessa situação de desconforto ou de assédio, vamos dizer assim. Então, o que pode ter ocasionado essa situação de assédio? Aí você vai colocar todas as situações, por exemplo, que saíram do padrão e até chegar naquela condição final. Agora, o interessante dessa análise de árvore de falhas é quando você faz esse diagrama contendo todos esses eventos que você considera que foram eventos de falha, porque nem toda falha é falha naquele momento, pelo menos tu considera como, mas não necessariamente de fato foi. Às vezes ela é uma pseudo-falha, você considera que não saiu como você queria, mas às vezes era aquilo mesmo que era para acontecer, então tem que ir com calma nesse sentido. Mas assim, com essa visão assim, desse conjunto, desse diagrama, fica mais fácil de você compreender como que você pode evitar, pelo menos, que essas situações ocorram em conjunto. Por exemplo, no análise de modos de falhas e eventos, você coloca, por exemplo, como uma falha acontece, qual é o evento que gera essa falha e como que você pode identificar que isso aconteceu. Então, você faz uma análise individual, né? Por exemplo, fome. Fome gera irritabilidade. Por exemplo, bem simples. Por exemplo, isso é uma coisa 1 por 1. Tá? Então, você tem uma coisa que aconteceu e qual é o efeito daquilo. É individual. Quando você faz análise de árvore de falhas, você consegue ver isso em conjunto. Por exemplo, a fome, mais uma situação de desgaste energético, mais uma situação de estresse, uma situação. O que isso combinou? Entendeu? Então, você consegue ter essa visão mais ampla do efeito dessas situações em conjunto, que no análise de modos de falhas e eventos, você não consegue ter, você tem ela individualmente. Guilherme. Na proverbiologia, aqui tem na segunda linha, se um problema tem solução, está resolvido. Se não tem, resolvido está. Ela tem coisas que a gente não consegue, vamos dizer assim, ou voltar no tempo ou não consegue corrigir, né? Então, é mais uma questão de ver como que você pode superar aquilo de outras formas, mas desdramatizar aquela situação. Não. Aqui acho que está querendo dizer que nos dois casos existe uma solução. Bom, no primeiro já tem uma solução. pode ser resolvido. Se tem uma solução resolvido. É porque você já identificou essa solução. Agora, então, no segundo, se não tem... Se não tem, não tem o que fazer. Resolvido está porque não tem o que fazer. Porque não tem o que fazer. Roberto. Agora tem o... Na binomiologia, tem outro aqui, lógico. Que ajudaria a essa resposta aí, ó, vê se não. O segundo binômio. Isso, exatamente. Resolução do solucionável, ou seja, achar a solução para aquilo que é passível de ser corrigido e adaptação ao insolucionável, porque o passado não se muda, ele se supera, né? Tem coisas que... Aquele não resolve, então você só se adapta. Ok, se adapta. Resolvido está. Exato. Ah, tá. Entendi agora, mas na fatologia terceira linha, a superação do óbvio na análise das causas. Isso aí a gente observa um pouco naquela... vamos dizer assim, preguiça mental de a pessoa levantar a maior quantidade de hipóteses sobre como é que chegou naquela situação. A gente pode fazer, por exemplo, aquela abordagem simples, né, de proximidade simples. Só, olha, cheguei nesse ponto de irritabilidade porque eu simplesmente não comi. Não quer dizer que está errado, mas é uma hipótese. Você pode considerar que ela é válida, né? Às vezes a pessoa tem dificuldade de levantar outras hipóteses. Isso a gente vê muito quando a pessoa está relacionando o fenômeno ao conteúdo, né, parapsíquico. Ocorre o fenômeno. Aí a tendência, a primeira hipótese que a pessoa levanta é aquela, né? Enquanto existem N hipóteses que depois que levantadas, você faz um filtro e vai ver qual que é a mais adequada com relação àquele fenômeno. Pelo que eu entendi, então, você tem um problema. Aí a gente resolve, vamos dizer, ele através de só apenas das coisas óbvias, mas tem que se aprofundar. Tem que aprofundar, é a técnica da exaustividade e detalhismo em cima daquela causa, né? Porque aí você não, se você vai no simples, no óbvio, lulante, isso dificulta de você evitar erros futuros daquele, por exemplo, o caso do navio, né? Você pode chegar e dizer assim, não, o comandante era uma pessoa assim, é um cretino que a gente está chamando hoje agora ele, né? Era um cretino e o problema foi o comandante. Mas o que mais? Por que o navio chegou a bater na rocha? Por que permitiu que o comandante por hipótese, por exemplo, desligasse o sistema de alerta. Entendeu? Você vai aprofundando, e nesse aprofundamento, nessa exaustividade, nesse detalhismo, você pode chegar num ponto, que esse ponto, você colocando um mecanismo, né, um pokyoki ou uma regra, vai evitar que isso ocorra novamente com outros comandantes que tenham esse mesmo perfil. Mas se você ficar no básico, isso não vai ajudar nas outras... Escuta, vocês viram nesse navio que o comandante estava com a olouraça lá dentro da cabine, né? Acho que ele é amigo do Outra coisa, ela não estava na lista de passageiros. Ele é amigo do Berziscão. Italiano. Ele deve ser parente do Berziscão, né? Não, o que eu vejo... Essa questão de fatos e fenômenos... Eu vi gente aí já dar exemplo de tautologia. Tautologia é uma... você tem uma solução exata daquilo. Por exemplo, a mesa é branca, a mão tem 5 dedos, isso aí não é uma tautologia. Agora, quando um fenômeno complexo da ciência, ele tem uma complexidade que não tem fim. É isso que o povo está confundindo, que eu já vi gente confundir aqui, não falei nada. Mas aí pega a tautologia como verdade absoluta. Realmente tem um monte de coisas que é a verdade absoluta, mas é tautologia. Agora, os fenômenos científicos, eles são assim. Eles não têm fim. Você pode se aprofundando, aquilo não tem fim. E por isso que se diz que não... Você não vai se aprofundar ao ponto de ficar num conflito interno decidofóbico de qual era... o conteúdo, né? Então tem uma questão de custo-benefício, mas não é para parar no superficial, mas também você não vai passar 5 anos, 10, 20, 30, 50, né? Muito tempo em cima daquilo, né? Aí vem os outros fatos que vão corroborar aquilo ali, mas um aprofundamento é necessário, senão a pessoa não chega na causa. Guilherme. Tem uma figura também que, por analogia, ela pode ser inserida aí na sua pesquisa, que é a figura do arqueador, que é aquela personalidade que mede a carga que o navio pode levar para não ultrapassar o ponto de flutuação. A tara do navio, no caso, a quantidade de coisas que tem lá dentro. Ela pode ser bem usada como essa figura que controla esse peso, né? Ele tem um nome bem interessante, que é arqueador. É bem interessante. Mas eu queria que você comentasse o efeito em cadeia, a reação dominó da labilidade parapsíquica no erro, que começa tem a labilidade, tem aquela inspiração, entre aspas, faz uma bobagem, e logo após tem aquele efeito contágio no grupo, por causa do, vamos dizer assim, do rastilho da própria energia desequilibrada da pessoa. Você pode comentar isso? Falando de sistema de desorganização, né? Isso. E foi... agora eu lembrei tem casos, né, que exemplificam isso, por exemplo, o não acredite em nada, né, é uma coisa que evita, por exemplo, isso, né, de não seguir no rastilho, né? Quando por exemplo, no caso do comandante lá, quando ele disse, não, eu vou até as pedras, teve uma parte da tripulação que foi contra. Ela não foi atrás, mas não teve energia de interceptar e cortar aquilo ali. Mas o que ocorre também ocorre o contrário. Por exemplo, se eu olhar lá no acidente de Chernobyl, por exemplo, veio uma equipe de engenheiros lá da Rússia, né, para a Ucrânia, para fazer alguns testes. E começaram a passar, né, ideias, procedimentos para os operadores. E os operadores acreditavam que os engenheiros aqueles estavam corretos, né, e foram fazendo exatamente tudo que eles pediam. Só que os procedimentos eles eram equivocados, os operadores eles tinham um certo orgulho de conseguir fazer qualquer coisa na usina, né, que na época era um processo muito manual, e foram tirando uma série de mecanismos de proteção até que aconteceu o acidente. Então faltou criticidade, né, teve muito processo de orgulho também, né? Então são vários fatores que faltou discernimento. Então são vários fatores que, se o grupo não está atento, ele acaba indo atrás, né? Acaba entrando naquele vão, e aí a consequência acaba sendo muito mais grave. Não sei se é isso. Uma técnica para interceptar essa sequência, esse efeito dominó, principalmente quando a pessoa está numa posição de dar as cartas até certo ponto. A pessoa vem com aquela inspiração totalmente equivocada e passa. E começa a ser feito aquilo, a partir daquele assédio, desencadeia. Eu acho que a consultar os pares é uma boa técnica, né? Base aliada para tentar... A pessoa vai verificar, que ela não vai passar a ideia como assim, ó, façam isso. Ela diz, o que vocês acham dessa ideia? Vamos discutir, vamos ser críticos com essa ideia. Entendeu? Você coloca aquela questão para debate. Você dá a oportunidade das outras pessoas também questionar, né? Eu não acredito em nada, tem experiências pessoais. Eu não acredito nessa ideia, vamos questionar, vamos meter pau nessa ideia, ver se ela vale ou não. Isso quando o líder tem essa generosidade, vamos dizer assim. Mas quando não é o caso, da pessoa passar e pronto. Aí a equipe que está aqui tem que ter criticidade com relação ao líder, né? Penso que seja assim, né? Penso que seja assim. Guilherme. A fatologia, página 31, segunda e terceira linha. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre a frequência da manutenção preventiva e a manutenção centrada no histórico pessoal. Tá. A frequência da manutenção preventiva, existem várias manutenções. A manutenção preventiva é caracterizada como uma manutenção na base de tempo. Por exemplo, aí tem uns outros exemplos ali na penúltima página, né? 20 EVs diários. É uma frequência diária. A prova da Conscienciologia. Você vai estar fazendo uma aferição do seu conhecimento para ver se não tem algum conhecimento, uma lacuna ou mesmo uma distorção com relação àquele conceito. É um tipo de manutenção preventiva com relação aos conceitos. O balanço existencial. É uma frequência anual também, né? Então são atividades que você coloca com uma determinada frequência de tempo no teu dia que previnem, né? Eles possibilitam que você identifique aquelas lacunas ou aqueles equívocos antes. Consciencioterapia também. Se você planejar de fazer, até a consciencioterapia, pelo que eu entendo, as pessoas acabam usando mais quando tem alguma demanda, né? Então, não necessariamente ela caracterizaria como preventivo, mas sim preditivo ou corretivo. Preventivo também, né? Conscienciometria, né? E com relação à manutenção centrada no histórico pessoal, é ver com relação ao seu histórico, os eventos que ocorreram com você, né? Onde você frequentemente erra, onde você frequentemente acerta, né, para colocar na balança e usar de maneira mais efetiva aqueles trafores. Mas isso você pode também expandir, ver na questão familiar, né? Aí tem uma série de outras abordagens que pode ter com relação à verificação do histórico, para a história, aí vai, retromissão, tem esses fatores que você pode auxiliar a ter informações para serem analisadas. E aí que vem um erro comum, a falta de registro dessas informações, né? Então, por exemplo, eventualmente você se lembra, você vai lá, participa de uma dinâmica, daqui a pouco você lembra de um evento que aconteceu com você há 15 anos atrás. E aquele evento não foi bem registrado ou não foi registrado. Então, isso dificulta na hora de fazer uma análise mais detalhada e exaustiva com relação... Já começa a entrar uma série de distorções, problemas de memória... Né, lacunas que a gente acaba preenchendo, então fica mais difícil. Então, o registro, essa parte de fazer a avaliação dessa manutenção centrada no seu histórico pessoal, ele é importante, é primordial. Obrigada. Tenho um caso grave de bulimia atualmente na minha família. Trata-se de uma estudante alemã, 19 anos, 1,60 m, 40 quilos, e que está nos visitando. Ela retornará à Alemanha no dia 19 de fevereiro. O que podemos fazer para ajudá-la? O senhor pode falar um pouco sobre a bulimia? Os pais biológicos dela, que são médicos, não sabem mais o que fazer. Olha, você tem aí um mês pela frente. Que tal você internar essa moça no spa adequado para ela receber assistência médica e também ter uma dieta adequada durante 3 semanas. Ela vai ter um impacto. É preciso saber se os pais dela, que são médicos, já fizeram isso, que às vezes eles são lenientes, papai, mamãe, etc. Moça, estudante, alemão. Agora, interna ela que ela vai melhorar. Isso não há dúvida, eu te garanto. Alguma coisa vai mudar a favor dela. Ao verbetógrafo. Tecnologia, página 31, primeira linha. Poderia esclarecer a técnica da análise de árvores de falhas? Eu falei há pouco, mas essa técnica... Escuta, nós temos árvores de folhas, agora você está falando em árvore de falhas. É bom explicar isso tudo. Visualmente... Que não tem erro, né, de digitação. Tá não, certo? Não. É que visualmente, quando você coloca, por exemplo, uma situação... E os eventos que ocasionaram naquela situação, você acaba fazendo visualmente o diagrama parece uma árvore, né? Mas é você fazer essa associação de eventos que em princípio não tem relação, para ver se no final tem uma relação. Dá um exemplo, por exemplo, que é mais fácil de visualizar, e aí a pessoa vê como ela faz isso na parte pessoal. Se, por exemplo, você está num hotel e falhou o sistema de alarme de incêndio, não ocorre nada, ok? É uma falha que ocorreu. Se você está no hotel e pegou fogo, mas o sistema de alarme está funcionando, é um evento, uma falha, mas as pessoas conseguem em tempo determinado útil. Sair, tempo útil sair. Se, agora, fazendo uma análise de árvore de falha, você coloca tudo isso junto, você pode identificar que, se tiver incêndio, e o sistema de alarme estiver com problema, e a escadaria estiver em manutenção, as consequências serão muito mais graves. Você não consegue ver isso individualmente, né? Aí você consegue ver isso fazendo uma análise... Lá na Apex, o Loche faz a floresta de falhas. Agora, eu ia comentar que, geralmente, acidente aéreo, eles comentam isso, né? É uma conjunção de falhas... para que normalmente um avião caia, né? Dificilmente é uma única falha. Não, é raro ser uma única falha. Aquele acidente mais ou menos recente, alguns anos, do avião da TAM que vinha de Porto Alegre e foi para São Paulo, né? E se acidentou lá no aeroporto de São Paulo. Era problema na pista, tinha problema, parece que, de sobrepeso, tinha problema no aparelho da asa, né? De uma das asas. Quer dizer, foi a chuva, quer dizer, foi a pista curta, quer dizer, um conjunto de fatores que acabam gerando isso daí. Né? O da Air France também foi a mesma coisa. Foi. E outra coisa, tem uma que eles não falam, que é o seguinte: a equipe que dirige lá, a tripulação, e os passageiros, que pode ser tudo mal assistido. É. Juntando a porção de mal assistido, o homem percebe. Isso aí ninguém lembra. Então, multicausal, multidimensional, né? É. Seria se pegar o da Air France, teve lá problema no Pitot, mas também teve um erro humano. É. Né? Eles não conseguiram identificar lá o que estava acontecendo com o avião. Então, por isso que tem esse problema da falha múltipla. É. A partir do momento que você identifica uma falha, né? Pelo menos é uma técnica que eu considero útil, né? A pessoa identificou uma falha, ela não progredir o dia dela com aquela falha. Ela, naquele momento, fazer uma abordagem para identificar onde é que está a origem e tentar resolver. Porque a partir do momento que ela continua com aquilo ali, né, aquilo ali pode ir acumulando, vai criando... É aquele, o atraso dos 15 minutos de espera, mesmo problema. Você não deixa dar uma progressão, perfeito, não deixa continuar aquele evento. A partir do momento que você identifica que algo está errado, você age. Você tem algum trecho aqui do verbete que você fala, né, que são pequenas falhas podem dar grandes problemas. Grandes, né? Consequências. Grandes consequências. Em conjunto. Pequenos trafares em conjunto, em determinadas circunstâncias, só somar que gera um problema. Lembrem-se sempre das companhias, por favor. Tá? Como atingir individualmente a mega euforização? Quais os procedimentos sequenciais técnicos para atingir esse estágio parafenomênico mais avançado? Olha, eu já toquei no assunto aqui hoje. A melhor situação que tem é o seguinte: você usa o EV, assimilação, desassimilação, arco voltaico. Agora, o que se passa? Começa a aplicar essas energias exteriorizando em pessoas necessitadas, quer dizer, aos assistidos. Quando você começar a trabalhar com os assistidos, você vai criar um holopensene de conceptáculo, de recepção, de acolhimento do amparador. Esse amparador vai ajudar você a desenvolver a mega euforização. As primeiras coisas que você vai sentir, é que você vai sentir bem fazendo assistência. Vai te dar uma espécie de euforia que não era o seu normal. Isso aí mostra os primeiros sinais da mega euforização. Com o passar do tempo, esse tempo que eu estou falando é no mínimo uns 2 anos para chegar nisso. Você acaba chegando lá com calma. Agora, professor Guilherme, em Crescendologia, página 32, segunda linha, gostaria de entender melhor o crescendo, leitura falha, diagnóstico falha, falha premeditada. A leitura e o diagnóstico falhos levariam à falha premeditada? Não necessariamente, né? Mas a falha premeditada é aquela situação que a pessoa ela conhece os procedimentos, ela não é uma questão de conhecimento técnico, né? A falha, por exemplo, do comandante do navio é uma falha premeditada que a gente considera. Ele conhece os procedimentos, ele está ciente, mas um processo de, vamos dizer assim, prepotência, talvez, né? Ele considera que é porque ele tem condições de tirar, vamos dizer assim, os recursos de proteção e fazer o que vem entender naquela situação. Agora, o que eu queria dizer aqui é que essa falha premeditada, então, ela tem a pessoa tem uma certa displicência com os mecanismos de proteção ou com as normas. Às vezes é uma norma de um curso, né? Às vezes e aí tem vários exemplos que a gente poderia citar. Mas, então, por esse processo de displicência, de prepotência, que aquela regra não vale para mim, ela começa a ter uma displicência na leitura, e aí começa a não dar devida atenção na avaliação da leitura, acaba tendo uma leitura falha. Se tem os dados falhos, pode gerar um diagnóstico falho, por uma falta de atenção, falta de valorização daquilo, que vai ocasionar, né, o que acaba ocasionando a falha premeditada. Então, a falha premeditada, se tem um processo de displicência, começa lá na leitura falha, não dá devida atenção naquela situação. Guilherme, eu pedi para o professor Valdo comentar o contrário disso, que são abrir mão das salvaguardas. Você sempre comentou que na hora de preparar uma vida, você abria mão das salvaguardas, aquelas que você tinha, para ficar tudo mais difícil. Você pode comentar isso para nós, Valdo? O caso é o seguinte: quando a pessoa tem uma série de trafares que sobraram de muito mais que havia antes e que ela conseguiu debelar, acabar, eliminar, ela então começa a ver aquele conjunto de trafares, se ela não poderia trabalhar numa vida só para eliminar aquilo tudo em bloco. Isso é uma árvore de falha, né? Não, é a floresta de falha, não é a árvore. Aí é a floresta, porque o negócio envolve aí um milênio, dois, da paragenética e da holobiografia da pessoa. Ela já examinou aquilo tudo. Agora, ó, tem um monte de gente aqui que fez curso intermissivo que entrou nessa. Sabe como é que é? Então, por isso que às vezes nós temos gente um pouco complicadinha. Você está entendendo? Complicadinha que eu estou falando? O povo da árvore, que é o avant-garde, né, da história. Que eles querem melhorar tudo de uma vez só. Agora veja, aí há uma série de fatores difíceis, né? Um deles é o problema da polivalência, a versatilidade. A versatilidade, a polivalência, coloca a pessoa dividida. Essa divisão, às vezes, cria desorganização. Essa desorganização, às vezes, é fomentada pela ansiedade, ansiosismo. Então, isso tudo nós temos que dar um desconto e examinar em cada pessoa. Agora veja, aí tem as fases da vida e tem o corpo da pessoa. Ela é homem ou é mulher? Tudo isso influi. Como é que fica? Devido ao processo hormonal. Por exemplo, hormônio. Hormônio seria a grande provação feminina. A verdade é essa. Então, isso tudo também mexe com as etapas da vida humana, as décadas de existência. Então, por exemplo, é uma benção na evolução que nós, na condição de infantes ou de adolescentes, não temos muita força para fazer erros grandões. Por isso que a pessoa faz um pecadilho mental, o pecadilho emocional, o pecadilho da juventude, o pecadilho da mocidade. Agora, o que que se passa? A hora que começa, quase sempre, aos 26, quando a pessoa já amadureceu, a parte orgânica do corpo, aí começa o problema. Então, aí é que a gente tem que pensar. Isso serve para homem e para mulher. Agora, no caso da mulher, então, o período, o terço final da vida, se ela estiver em boas condições, é um excelente período para fazer esse abatimento. Para o homem também, coisas. Mas agora para a mulher é mais. Por causa do hormônio, da estabilidade hormonal. A hora que estabilizou aquilo ali é muito melhor, ela reage melhor. Isso que você fala de mental soma. Há mais equilíbrio, aí é o processo da imperturbabilidade. Isso que você fala de mental soma de homem, né? É, você fala. Seja homem, mulher, é a hora de ser. Você está entendendo? É muito importante aí no caso. Tem muita energia isso que você fala, quando a questão de tirar as salvaguardas e deixar pagar uma cota agora, única. Ó, olhou tudo isso da pessoa, ainda não acabou ainda o problema, não. Existe um entorno. O entorno quer dizer os adventícios, as companhias evolutivas, vamos dizer, a família nuclear, a genética, a família propriamente dita da dupla evolutiva, a família profissional, a família clubística, ou seja, do lazer. Só aí tem 4 famílias. Agora, até chegar nessa família, que vocês querendo ou não, não adianta o que vocês pensarem, é a melhor família que tem que é a consciencial, a evolutiva, a cosmoética, a do CGC. A família do CGC que nos interessa, quer dizer, o Código Grupal de Cosmoética. É esse aqui que é o nosso. Isso. Por exemplo, alguém aqui conseguiu fazer um Código Grupal de Cosmoética que satisfez na família nuclear? É uma pergunta cretiníssima, né? Não adianta fazer isso. Só para começar, hein? Se a família nuclear, que é o início do princípio do começo, para o universalismo mais vasto da megafraternidade, você tem problema, pensa no resto. E a tendência... Então, gente, nós vivemos do jeito que nós vivemos aqui, nessa CCCI, é fora de série. Em que vidas que vocês, a maioria de vocês, tiveram isso? Valdo. Então, veja, nisso aí nós podemos rastar papo. O nome é esse, não é contar papo, arrasta papo. Podemos falar, porque o negócio aqui é muito sério. Isso aí é uma das preciosidades da nossa vida na Cognópolis. Valdo, nesse caso, se a pessoa optou por fazer esse pagamento assim, querendo fazer em cota única para debelar esses traços todos, a tendência a ter um conflito familiar é maior por causa do grupo, por causa do código pessoal, entrar em choque com o código grupal? Quando a consciência ela começa a ampliar a programação com o planejamento dela da vida, ela vê quem é que vai entrar. Se pode, ela começa a influir no grupo e o grupo influir nela. Então, por exemplo, se estuda aí 5 consciências ao mesmo tempo, com épocas diferentes de renascimento. Aquilo ajuda demais. É a que muita gente aqui foi feita. O Zéfiro trabalhava nisso. Está entendendo? A nossa amiga não está aqui. Não, o caso é o seguinte, por exemplo, tem aquele caso que já vem de muito tempo, que examinar, tem várias vidas, que aquele grupelho está muito envolvido. Agora, o que que se passa? Ali, naquele caso, existe uma ou duas pessoas nevrálgicas dentro do contexto. Então, é muito importante julgar os peões no jogo de xadrez da ressomática para colocar aqueles 2 peões, aquelas 2 peças, em condições específicas. Agora, que condições são essas? Vocês podem perguntar. Tem uma delas que é importantíssima. Chama-se cronêmica. Isso a maioria esquece. Quem é que vai nascer primeiro? Quem é que vai nascer em segundo? Quem é que vai nascer no intervalo? A sua vida vai intervalar com a vida dos 2? Vai ser antes? Vai ser depois? Agora, pensa bem, olha a importância disso. Começa a pensar, reflita sobre o assunto, vocês vão ver a importância que isso tem na vida de vocês. Entende? Agora, pior da história. Você planejou tudo, teoricamente, isso na pré-ressomática. Mas o povo vem aqui, começa a acontecer acidente de percurso, desvio, o cara morre antes da hora, o outro cometeu acidente, o outro deu problema de parto. Tudo isso tem que contar. Então, nada é sólido, entendeu? Tudo que é sólido se desmancha no ar. É o processo aí, você está entendendo? Não tem jeito. Vocês estão entendendo, então? Então, nesse ponto, o que é que você precisa mais? Condescendência, entendimento, compreensão, muita compreensão fraterna, e nada de desancar com ninguém, e com calma, e apalpando no escuro, que nunca se sabe os acidentes, as interferências, as intercorrências, interveniências, que é o contingenciamento da própria vida. Isso tudo a gente tem que descontar. Valdo. Agora, por exemplo, isso aí é que eram os casos que eu falo do problema do Zéfiro. Foi aí que ele começou a influir e ver como é que funcionava na comunicação, quer dizer, o problema da intermediação das dimensões. Entende? Então foi aí que o negócio do Alger, o processo do Balzac, o problema de Swedenborg, essa coisa toda nasceu de... Eu estou falando aqueles que são conhecidos. Tem coisa que houve muito mais sucesso que as pessoas não são conhecidas, que não adianta falar. E eu sei, eu lembro. Eu lembro, nessa condição mesmo, eu lembro de algumas coisas. Valdo, tem um personagem do Victor Hugo, que é o Zephyr. É. Por que que ele usou esse personagem ali, que é filho de uma cigana, justamente no Corcunda de Notre Dame? Ele usou Zephyr do jeitinho que escreve, igual o rapaz chamava Zephyr, o jovem. Tinha cigano. Muita coisa, né? Ele teve também inspiração do... É, alguma coisa, né? Agora, ele usava muito processo de literatura, né? Tinha muita emoção para selecionar essas coisas. Victor Hugo tinha muito disso. Ele não tinha tanta predisposição quanto o Balzac tinha mais predisposição para esse contato com você? O Balzac tinha mais orientação social. O Victor Hugo, não. Não, era muito fechado. Olhava muito a posição, o poder, a honra do problema literário dele, a condição dele. O Balzac não era assim. O Balzac tinha até, às vezes, o processo, aquela vontade dele entrar para... a corte, a vida dele toda. Da nobreza. Agora, o Victor Hugo não era assim, ele já estava por cima da carne seca. E era um cara de mais erudição. Agora a gente vê muito mais... Mas ele tinha problema, o negócio dele separar, depois ele foi viver mais distante, aquele negócio esquisitinho. Uma vida meio isolada. Meio esquisito. A filha dele também teve uma vida muito complicada. Tem umas coisas esquisitinhas. Agora, Valdo, tem coisa para dar desconto aí. Ele tinha, o Victor Hugo tinha mais predisposição às questões espíritas, multidimensionais, do que teve Balzac, na verdade. A maioria desse povo. Muito mais. Mas ele não assumia nada. Mas que então com Zéfiro ele não teve frágil. A mesma conexão. É. Apesar desse nome, desse personagem dele. Uma das pessoas que eu sei, e eu estou falando aqui, eu estou sentindo as energias do negócio, eu não sei quem é, esse aqui não dá dando para ver. Mas o problema é o seguinte, é o Conde Rochester, da Krzyżanowski. Esse Conde Rochester, você sabe que ele existiu. Sim, sim. Agora, o que é que se passa com esse cara? Ele andou pesquisando muita coisa do jeito que Balzac fez. Mas ele mexeu com coisa de mexer nas arcas, lá no fundo. Ele pegou coisa que vinha da época dos egípcios. Ele pegou muita coisa baratrosférica também, né, Valdo? Baratrosférica, ele é mais impressionante ainda do que o Balzac em matéria de esquema evolutivo, de grupo de evolução. O dele é impressionante, os livros que ele tem, certas coisas. Agora, certos personagens dele, é um negócio de estudar. Mas a gente não sabe... caminho que ele alcançou, que não foi, mas esse problema de estudar, ele andou estudando isso tudo. Agora, todos esses que trabalharam com o processo, igual Balzac, de fazer a imitação do registro civil através da literatura, eles viram isso que eu estou falando para vocês, que é um estudo do pugilo. Tem gente que chama isso de pugilo. O pugilo reencarnatório, o pugilo de renascimento, o pugilo seriaxiológico. E eles hoje optariam muito por não ter as salvaguardas para poder enfrentar hoje mais as coisas? Hoje eles iam ver isso de uma maneira com nível cosmoético mais elevado. Ali estavam muito provincianos ainda. Agora, o problema é ver isso grandioso. Agora, veja, o curso intermissivo dá essa grandiosidade, quer dizer, amplia a grandeza da abordagem. Isso ajuda todos nós aqui. Entende? Então, na verdade, perante esse povo todo, inclusive aquele nosso amigo que estudou lá o processo do grupo reencarnatório, lá que você andou estudando, todos eles já estão superados devido ao curso intermissivo. Porque no curso intermissivo entrou um personagem que não havia antes com esse povo, o evoluciólogo. No nosso caso aqui, entrou o processo do transventor. Agora, o que sempre me ajudou é que eu sei do transventor, ó. Então, isso aí mudou muito. Praticamente, quando o transventor foi se tornando evoluciólogo, eu já tinha ideia da história. Isso ajudou o Zé. Vocês estão entendendo? Então, essa condição é diferente. Agora, por exemplo, a maioria aqui teve a primeira abordagem com o curso intensivo. Você está entendendo? Fazer essa queima de arquivo, assim, direto, de entrar... Muita gente, porque a situação é essa. A hora que ele viu que ele tinha aquele monturo na frente, falou assim, como é que eu faço para tirar isso tudo uma vez? Como é que eu dou o travão? Como é que eu faço com isso? Então, quase sempre, aí no caso agora, recente, o evoluciólogo chegava, não, você tem capacidade, vai até esse ponto. Agora, o problema, só tem um erro nessa história, ou vamos dizer assim, um desvio que não é bom. É a hora que a pessoa chega aqui e escolhe a opção mais fácil, a mais frágil, sendo que lá ele escolheu a mais difícil, a mais complexa. Por isso que eu sempre falei para vocês, por exemplo, eu quando tenho as coisas que eu tenho que escolher, não, qual que é o mais complexo? É esse aqui, então eu toco esse. Eu vou naquele. Mas eu não posso recomendar isso para ninguém. Isso não pode. Se uma pessoa, por exemplo, ela não tem autodeterminação, ela nunca vai conseguir isso. Bobagem, não tem jeito. Mas como que a gente pode ter o discernimento para saber que não está passando da conta que vai ficar... Por exemplo, volta e meia você ressalta que aquela pessoa tinha 11 coisas que era mais dispersivo. Ela poderia ter na cabeça, não, eu vou pelo mais difícil, vou dar conta disso tudo. Quer dizer, qual é o limite assim, para a gente saber, não, a gente está escolhendo o mais difícil sem passar da conta? A coisa mais séria não é bem o limite. O melhor é o seguinte, é a pessoa ver o que ela pode fazer e resolve aquela primeira tarefa. A hora que ela resolveu, aquilo vai dar força para ela fazer a segunda. A hora que ela resolveu 5, ela engole o resto com muito mais facilidade. Isso é uma saída que não tem erro. Agora veja, isso precisa de anos. Essas coisas não se resolvem de uma hora para outra. Eu estou falando assim, dos problemas muito enraizados. Eu não estou falando de tendências superficiais, não é isso. Estou falando aquilo que tem raiz, que pega no osso. Mas eu digo também a questão da gente assumir determinadas responsabilidades ou funções. Não, isso aí é bobagem, né? Isso aí é falta de organização. Mas você ir pelo mais difícil. A pessoa tem que saber honrar o ônus do não. Ela tem que usar a homem super. Se não tem, não adianta. Homem super. Uma outra coisa. Vamos entender bem, isso aí é uma coisa seríssima nesse assunto. Você perdoa que eu estou entrando na história aí, mas eu estou vendo que tem até uma consciência aqui, quer que eu fale isso aqui. O que eu falo é o seguinte, o que que você acha, por exemplo, uma pergunta que eu faço para você, o que que você acha, o que que é o pior? É a pessoa não ter ideia da homem super ou uma pessoa que está carregada de omissões deficitárias. Você entendeu a pergunta? Sim, sim. A pessoa que está carregada de omissões deficitárias, não é o pior? Não tem muito jeito de você escolher. Você tem que escolher aquele caso e ver. Os dois podem ser ruins. Os dois. Depende da situação da pessoa. Uma pessoa, por exemplo, ela tem uma porção de omissões deficitárias, ela não fez. Mas, em compensação, às vezes, ela entrou numa série de condições negativas. Então, tanto um quanto o outro pode julgar você no buraco. Aí é que vem a maturidade, a hiperacuidade, é o processo de você recapturar a lucidez, os cons magnos, os mega cons. É essa hora. Por isso aqui, ó, nesse ponto, a enciclopédia tem muito valor, que ela ajuda justamente na recuperação dos megacons. Entende? Por exemplo, o ECP2 tem muito valor, porque faz a pessoa pensar o que é a autoesperticidade, que é a recuperação dos megacons. O seu balanço existencial tem muito valor, que faz a pessoa qualificar a organização dela. Tem muita gente que às vezes é organizada, mas não tem qualidade nenhuma aquela organização. Ela pegou num nível baixo, é rolo, ela está muito rasa, rastaqueira, dentro da abordagem que ela faz. Isso não resolve nada. Você entendeu, né? O nível que está aí. De que forma as plantas podem ser negativas? Na casa dos meus pais, tem muitas plantas e desconfio de algumas. Espada de São Jorge, comigo ninguém pode, Guiné, mas a energia delas não é óbvia para mim. Poderia dar exemplo de plantas negativas e explicar o porquê dessa condição energética? Olha, estou morrendo de pena de você. Como é que você é casca grossa? Se com essas plantas você não sente nada, vou te contar, hein? Acontece muito acidente de percurso com você, abre o olho. O cara é casca grossíssima, você tem que dar um jeito nisso. As plantas, elas são negativas devido ao processo de energia e também porque elas são estimuladas e aquilo é incrementado pelas ideias negativas de quem vê a planta e conhece a planta. Isso piora mais. É como se essas plantas ficassem prostituídas. Tudo que pensa em torno delas leva para o lado negativo. Ou a pessoa tem medo, ou a pessoa tem raiva. Então, é aquela raiva que a pessoa explode a cabeça de raiva. Quer dizer, a fúria explosiva. Essas plantas podem fazer isso tudo. O negócio é muito sério. Agora, outra coisa. Há plantas venenosas que você puser na sua boca te cria problema. O processo, por exemplo, da desgraça pelada, que é o aveloz, se você pegar o que ela tem do óleo e colocar no olho, você pode ficar cego. E por aí vai, tem uma série delas desse jeito. Outra coisa, tem as unhas de gato da vida, aquela que eles colocam para fazer muro, uma porção, se você pegar ali, ela te pega, dá um monte de problema na sua pele depois. Como é que fica isso? E outra coisa, existe, por exemplo, a aroeira, que tem o pó de mico. Jogar um pó de mico nas suas costas, você vai pular aí o dia inteiro. Como é que fica? Entendeu? Você vai querer tomar banho na hora. Entra no chuveiro com roupa e tudo. Então, veja, preciso explicar mais o que é que tem planta? Planta é o início do princípio consciencial. Existem princípios bons, existem princípios negativos. Por exemplo, princípios bons, aqueles que eu vivo falando. Por exemplo, você joga uma pedra na mangueira, ela te dá uma manga madura, que é um verdadeiro pudim da natureza. Você pega com a foice e vai cortar o sândalo, e ele perfuma a sua foice. Quer dizer, o que vocês querem? O que o verbetógrafo acha da teca do mapa mental divulgado na internet? O povo está falando muito desse mapa mental. Eu uso eventualmente para preparar a aula, alguma coisa assim, mas... É relativo. É relativo. Né? Não é tanto assim, não. Vou fazer pela terceira vez o curso ECP1 em Curitiba, em abril. Que técnica devo fazer para relacionar alguma demanda mais produtiva na realização desse curso? A primeira é você ver a sua cosmoética. O ECP1 foi feito para a pessoa analisar o CPC, seu Código Pessoal de Cosmoética, para ver se aguenta a cosmoética para ir para o ECP2. Ali, então, você vai analisar a sua capacidade. Se você segue ou se para por ali. O ECP1 é para isso. Então, olha a cosmoética. Olha o que você fez em 2011. O que teve de errado na sua vida em 2011? Olha por aí e vê a cosmoética. Isso pode te ajudar no curso. Guilherme, como que você vê a árvore de falhas do intermittivista? O que mais que pega nisso? Não, a árvore de falhas é uma técnica para você fazer correlação de eventos que, em princípio, eles são distantes. Uma coisa, por exemplo, que ajuda... quando eu fui fazer o verbete, né, esse aqui é o primeiro verbete, então fui fazer o verbete, e no processo da escrita do verbete... tu observa um crescendo da capacidade de associação de ideias, né? Chegou um momento que a mente, ela parece que estava funcionando bem mais otimizada, né, para essa questão de associação de ideias. Aí eu, em determinado momento, já estava concluindo o verbete e peguei naquele processo de associação e fui fazer algumas análises, por exemplo, de questões de históricos dessa vida. E aí comecei a fazer associação de ideias que, em princípio, eu não tinha feito. Eventos que, às vezes, ocorreram há 15 anos atrás e a pessoa não associa, né? Quando você começa a colocar isso no mapa, começa a colocar isso num sistematizado, né? Pegando sínteses, fenômenos, causas, efeitos, você começa a ter uma visão mais ampla e tirar ideias que você anteriormente, quando viu isoladamente, você não tinha visto. Então, fenômenos que, em princípio, eu não havia associado, eu comecei a aglutinar algumas coisas que acontecem na vida da gente, começa a aglutinar e ver que existe às vezes uma causa comum em cima daquilo. Agora, no teu caso, você chega a fazer para você essa árvore? Eu faço para mim, por exemplo, se eu vou, sei lá, uma CP1, né? Vou assistir como aluno a CP1, por exemplo. Eu faço como síntese da análise das ideias que eu estou tendo um tipo de análise de eventos, análise de falhas, para tentar pegar a síntese daquilo ali e ver como é que é a repercussão daquelas coisas na minha vida, né? Daqueles eventos, daquelas falhas, daquelas situações, como é que elas repercutem no meu dia a dia. Então, eu sempre tento fazer sínteses, né? E a análise de falhas ajuda você a ter uma visualização melhor dessas sínteses. A análise de árvore de falhas, ela é bem relacionada à síntese, por exemplo, daquela técnica que tem lá, acho que a... Guilherme. A Tânia Guimarães. Ela, por exemplo, tem um artigo dela dos laboratórios, né, que ela fala lá de fazer uma folha. Né, a pessoa fazer, por pura experiência, colocar uma folha. Esse método de síntese, quando você começa a fazer vários laboratórios e começa a ver isso em paralelo, pode ter ideias que, olhando isoladamente, você não tem. Se você é uma pessoa, por exemplo, que tem aquela tendência de escrever muito e não ir direto ao ponto, isso também dificulta na hora da análise daqueles eventos que, em princípio, você não associa. Mas ela é feita de uma... é bem pontual, ela não é cheia de... Você escreve a coisa bem sintética ali, não é isso? Ela não é... O mais sintético possível. Tá ok. Guilherme, aqui, ó. Na página 32, Sindromologia, você poderia explicar melhor a primeira síndrome, a síndrome do freio de mão puxada? Feijão puxado é aquela pessoa que com receio de errar, porque até esse verbete eu coloquei neutro, né? Porque tem aquelas pessoas que tratam a mantenabilidade ou aquela ideia de previsão, né, de pensar no futuro, com medo de acontecer alguma coisa equivocada. E a gente sabe que os erros fazem parte do aprendizado. E isso às vezes trava a pessoa. Ela não entra em um desafio novo, ela não se coloca em situações de um risco calculado, cosmoético, e isso pode manter ela travada. Tem exemplos bem patológicos disso. Esses dias está vendo também no National Geographic, tem um programa chamado Preparados para o Fim. Então são famílias que fazem estoque de comida, fazem, por exemplo, um sistema de alimentação, de produção de comida, escondem dos vizinhos que eles têm aquele estoque de comida, porque numa situação de colapso do sistema econômico mundial, alguma coisa parecida, um fim do mundo, né, pessoas se preparando para o fim do mundo, elas vão ter ali estoque para viver mais um ano. E é interessante até que eles preparam a família para combater os invasores. Então a pessoa vai lá, ensina o filho a dar tiro, né, faz faz uma militarização da periferia, da fazenda. Os mantimentos eles compram, só chega em casa de noite, né, para os vizinhos não ver. E então isso é um processo bastante patológico. Então isso é não chega nesse ponto, né? Mas a pessoa que tem medo de errar, ela acaba restringindo o trabalho dela, porque ela fica com esse receio, né? Ela fica, e a gente sabe que o aprendizado, o erro faz parte do aprendizado. Poderia dizer, então, que esse traço pode ser o traço de uma pessoa que é reprimida, por exemplo? Que ela se reprime? Pode ser um traço de uma pessoa que se reprime, que é reprimida? Você poderia colocar isso dessa forma também? Pode. Aí até tem ali o paradoxo, né? Na paradoxologia tem um paradoxo de pais protetores gerarem adultos inseguros, né? Sim, sim. Eles acabam tomando decisões pelos filhos, tornam, criam um ambiente, parece que o mundo é tão perfeito, perigoso, né? Cheio de eventos que podem ir contra ele, que acabam gerando um adulto, uma pessoa insegura, uma pessoa reprimida, né? Nesse sentido. Tá, obrigado. Poderia explicar melhor a relação do Zéfiro com os contextos de ressomática que explicou há pouco? Não, o caso é o seguinte: ele andou estudando os problemas da, vamos dizer, toda aquela árvore genealógica da pessoa complexa, estudando todos os galhos problemáticos daquela árvore genealógica. Agora, depois disso, colocou os problemas de outra árvore, outra árvore, para ver o pomar inteiro do processo da família. Agora, sempre observando aquilo que os evoluciólogos recomendavam. Agora, com isso, então, a primeira coisa é que, com o tempo, a consciência começa a verificar onde é que tem os problemas mais sérios. O nó górdico, o busilis, aonde é o problema que pode estourar mais, o ponto mais fraco, aquele local de menor resistência. Isso, então, é muito importante quando vai numa vida. Agora, veja, a hora que se estuda aí, através do tempo, 200 casos desse dentro de um grupo, a pessoa já viu o que é que se repete mais, quais são os desvios mais comuns, e por aí vai. Foi o que aconteceu com ele nessa situação toda. Agora, com isso, ele não faz a ressalva ou a salvaguarda de tudo, não. Mas já faz um pedaço, que eu não sei qual pedaço, mas talvez uns 30% ele já tem uma salvaguarda. Por quê? A vida humana tem aquilo que eu falei, as intercorrências, os acidentes de percurso, o inesperado, o intempestivo, o contratempo, aquilo que não está dentro do programa. Que aí, senão, vai ser o caso daquele nosso jogador de futebol que perguntou: vocês já combinaram com o adversário? É o Garrincha. Quer dizer, não adianta, nesse caso, não adianta combinar com o adversário, não existe isso. Então, é um problema que está dependendo da vida humana. Aí é o choque consciencial do renascimento. Esse aqui é o mais sério. Poderia aprofundar o tema relacionando com a técnica da INVEX e o Max Planejamento, visto que no verbete há a mantenabilidade humana avançada, o planejamento existencial precoce do inversor lúcido, exemplologia, página 32. Quais dicas o Verbetor poderia dar aos inversores existenciais? Coloquei como uma mentalidade humana avançada, que o inversor, como ele faz aplica a técnica da inversão, ele começa a fazer esse planejamento, ele começa a pensar na proex desde cedo, e a condição, geralmente é uma condição assim, de uma certa pouca experiência, né? A questão do trabalho ainda não está definida, existem uma série de variáveis que estão em aberto, e ainda tem o processo do crescimento hormonal, tudo isso interfere. Então, é uma condição de complexidade de planejamento bastante avançada. Claro que isso a pessoa já vem desde o intermissivo, né, pensando nisso, mas recobra essas informações, procura recobrar essas informações desde cedo. Posso complementar sobre essa questão? É interessante que dentro da Conscienciologia existem materiais falando sobre metas para os inversores. Um outro material também que possa ser consultado é invexogramo, ou então invexometria, o material que o Alexandre Nonato escreveu, tem na revista Consciência, gratuito, pode baixar da internet. Ali, o jovem ele vai poder perceber que metas que ele pode conseguir em determinadas etapas da vida e ele pode fazer essa profilaxia investindo, sobretudo, dependendo da idade dele, na profissão. Qual é a interferência do evoluciólogo durante a PROEX da consciência polivalente ansiosa? Olha, a interferência dele é sempre positiva e ele dá recomendações que são todas úteis e práticas, objetivas. O problema todo não é esse. O problema todo é a consciência admitir o que ele falou, aceitar e colocar aquilo em prática. Às vezes, a consciência aceita uma parte, mas não aceita tudo. Então, o negócio dá para trás. Então, o problema todo não é o evoluciólogo, é a gente até entende tudo que ele faz, já tem muita experiência, ele não erra nisso. Agora, o erro, os desvios, as omissões, dizem respeito, é a própria consciência que está recebendo a indicação e esclarecimento do evoluciólogo. De modo que o evoluciólogo ele é sempre positivo, o problema é quem faz a consulta e não segue. Guilherme, queria perguntar aqui uma coisa na quinta linha da fatologia, primeira página, 30. O sistema anti-surpresas negativas, não tenho certeza se você já comentou ou não. O sistema anti-surpresas negativas é... Eu me lembrei quando a pessoa ela considera o que pode acontecer e não sair da sua condição de tranquilidade mesmo quando ocorrem eventos, e vão ocorrer eventos inesperados, né? Então, é não transformar aquela surpresa num aspecto negativo, né, para ela, enquanto consciência que tem que estar na maior, deveria, ou se espera que esteja na maior parte do tempo, com uma disponibilidade existencial. Que uma vez que a surpresa, ela interfere ou impacta na tranquilidade dela, aí baixa a lucidez e aí as decisões, a partir desse momento, começam a ser muito interferidas pelo psicossoma, né? Entra um ruído aí na linha e aí começa a poder dar decisões equivocadas ou não as mais inteligentes. Então tem relação com a imperturbabilidade, né? Eu tinha algumas sugestões aí, na verdade, quando eu li a estrangeirismologia, vieram dois termos na minha mente que você colocou na fatologia, só que na página 31, logo no início, que é o MTBF e o MTTR, que seria o Mean Time Between Failure e o Mean Time to Repair, né? Isso. Então, a minha sugestão seria, de repente, mover para a estrangeirismologia, tendo em vista que não só as expressões como as siglas são muito utilizadas na língua inglesa, né? Pode ser. Fica uma sugestão. E a outra seria o sistema de deteção de intrusão. Deteção de intrusão. Que tem na parte de engenharia de telecomunicações e redes, né? Ah, sim. Que detecta quando tem um agente invasor que pode provocar aí algum tipo de falha. Sim. Muito bom. Guilherme, aqui no ar. Mitologia, primeiro item. Você pode aprofundar um pouco aí? Aonde? Mitologia, página 32, primeiro item. O mito de terceirizar o destino para os amparadores, né? Isso no sentido quando a pessoa ela acaba sendo negligente no planejamento ou na vontade de atingir determinado objetivo. Um exemplo, por exemplo, a pessoa ela quer fazer alguma coisa, mas se faz um planejamento superficial e seja o que os amparadores quiserem, né? Então ela observa que é uma falta de vontade, pode caracterizar uma falta de vontade, né, da pessoa que ela não faz um planejamento, não dedica, não se debruça, não entra numa atividade para atingir aquele objetivo. E aí o que acontece geralmente, por exemplo, a pessoa vai lá, no primeiro ruído, na primeira perturbação, ela dá alguma coisa errada e já coloca a culpa no contrafluxo dos assediadores, né? Então, para dar certo, ela vai para os amparadores e para dar errado, ela volta a culpa nos assediadores. Então, ela não tem um lock interno, né? A contraparte dela de vontade, de dedicação, de planejamento, de exaustividade, de detalhismo, para aquela condição dar certo. É só, claro que a gente sempre está contando com os amparadores, né? Para a gente não trabalha sozinho. Mas aqui nesse sentido, quando a pessoa ela terceiriza completamente aquele destino para um terceiro. Ok, obrigado. Voltando à proverbiologia, como tem uma frase com 4, 3 vírgulas, sugiro aí colocar entre as duas frases um ponto e vírgula para ficar mais destacado. O que ele falou? Eu não ouvi nada. Na proverbiologia, como tem duas frases bem separadas, sugeriria colocar uma vírgula depois, um ponto e vírgula depois de estar resolvido, porque tem mais duas frases com vírgula, tá. Então ficaria mais entendível. Tá bom. Eu tinha uma dúvida também com relação ao título, né? Eu procurei vários dicionários, não existe a palavra, mas vi que na bibliografia, né, existe tanto em inglês e um livro em português. Ela é técnica, já está ela não está em nenhum dicionário, ela vem de maintainability, que é em inglês, mas ela está na BNT, ela está na Associação Brasileira de Normas Técnicas. Se usa esses dois termos, se usa manutenabilidade e mantenabilidade. Ah, sim. Mais ou menos 50% de cada um. A gente acabou decidindo mantenabilidade para além. Agora, é bom lembrar que não tem nada a ver com aquela discussão de Mantena, que é o limite entre Minas e Espírito Santo. Ah, sim. Tá certo? Mantenabilidade parece ser aquela briga de Mantena, sabe? Mas não tem nada a ver. É bom a gente só explicar que existe isso. Tem um... Tá, não tem pergunta, mas... Então, tem um caso interessante de estudo em cima da mantenabilidade, que é um inventor americano chamado Preston Tucker, que foi o cara que inventou o cinto de segurança. Ele inventou todos os artigos, vários artigos de segurança em veículos que na época não se usava. Então... O vidro, que quando a pessoa batia, o vidro projetava, a pessoa quando batia de lado... Ele inventou para cá, mas a coisa mais importante agora é para motoca. Para motoca. Segurança para motoca. Isso aí que o povo devia usar. Você sabe que está matando cada vez mais a motoca, vai matar cada vez mais. Que está aumentando demais, daqui a pouco vai ter mais motoca do que carro. Mas eu não sei se isso também... Matando os outros. Tem relação, porque na época que ele inventou isso aí, as grandes empresas... foram contra, porque, por exemplo, usar um cinto de segurança num carro indicava que o carro não era seguro. Pois é, mas... Então acabaram com a empresa do cara... O pior é a motoca. Mas eles estão começando agora a falar muito na propaganda da segurança da motoca. E um deles é esse. Agora o cara incha tudo o negócio que tem na hora que bate, tudo. Pescoço, costa, peito, tudo do motoqueiro fica protegido. Agora, isso aí que é importante. Agora, a coisa mais importante é não andar de motor. É não andar de motor. Agora, veja, o negócio está aumentando cada vez mais. Como é que fica isso? Olha, parabéns a você. Espero mais os outros 100, junto também com a milenar personalidade que nós temos aí, para chegar também com isso. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 75 assinaturas no livro de presença, 16 perguntas presenciais, 23 perguntas respondidas online. Hoje temos 4 recados. Marcelo da Luz, aula gratuita inaugural do PAI, Reaprendência, Felipe Mansur, imersão com 5 baia, laboratorial, CAEC, Rosa Nader, programa Vervetografia, Viviane, curso, prática da tridotação, Nemvexis. Boa tarde, estou aqui para divulgar o Programa de Aceleração da Erudição, que é um curso da Reaprendência. Nesse primeiro semestre de 2012, o módulo que será oferecido será de para-história. E isso consiste numa série de livros que vão ajudar a pessoa a suprir suas lacunas no estudo da história e, ao mesmo tempo, ajudá-la no processo retrocognitivo. Então, esse módulo começará com uma aula inaugural gratuita, que acontecerá neste domingo, aqui no CAEC, às 8h30, na sala EAD. E para os teletertulianos, será possível acessá-la à distância pelo site da Reaprendência. Então, www.reaprendencia.org. Reaprendência se escreve com T, Reaprendência. O tema dessa aula será dada pelo professor João Ricardo, é para a captação retrocognitiva. E ele explicará como é possível aprofundar os processos de retrocognição por meio do estudo da história. Então, uma aula imperdível. Essa aula é gratuita, né, presencialmente ou à distância, e por meio dela você terá todas as informações para a inscrição nesse módulo do Programa de Aceleração da Erudição. As inscrições também já estão abertas lá na recepção do CAEC. Muito obrigado. Pessoal, boa tarde a todos. Gostaria mais de uma vez de convidar aos interessados na autopesquisa para a imersão laboratorial que vai acontecer a partir da próxima segunda-feira aqui no CAEC. Então, a imersão laboratorial, ela vem com uma formatação inédita, onde, em parceria com a Conscius, o CAEC vai ministrar essa imersão, tendo uma aula inaugural na segunda-feira, às 8h30 da manhã, para conseguir mostrar aos pesquisadores aí a importância e dar algumas indicações de autopesquisa nos laboratórios. E, após essa uma semana de imersão laboratorial, no domingo, então, a Conscius, em parceria com o CAEC também, vai ministrar um Consim Cobaia específico para as pessoas que fizeram a imersão laboratorial. Então, dentro do valor da imersão, estão inclusos créditos ilimitados. Então, a pessoa que se inscrever, ela vai poder fazer quantos laboratórios conseguir durante uma semana. E também está incluso já a participação nesse Consim Cobaia, que é especial para as pessoas que estão aí fazendo a imersão laboratorial. Mais informações e inscrições na recepção do CAEC. Obrigado. Boa tarde a todos. O convite é para o próximo programa Verbetografia, que é na modalidade semipresencial intensivo, onde a primeira parte é composta de 3 aulas que já estão disponíveis no site da Tertúlia, na página do Verbetógrafo. Essas aulas podem ser já assistidas, independentemente de vocês fazerem ou não a inscrição, né, para o programa Verbetografia. E a segunda parte é a parte intensiva, que é presencial, e vai ser realizada do dia 23 a 26 de fevereiro, após o Carnaval, logo após aí o balanço existencial. Essa data é bem propícia às pessoas que vierem de fora, né, para fazer o balanço existencial, para passar o Carnaval aqui, numa imersão aqui do CAEC. Então, a gente só pede para que vocês façam inscrição o mais rápido possível, que nós vamos ter somente 20 vagas, e a gente não vai abrir exceção além dessas 20 vagas, por impossibilidade de local mesmo, tá bom? Então, a gente convida todos para fazerem aí, a todos, dentro desses 20, né? Os 20 primeiros, a fazerem conosco aí o programa Verbetografia. Obrigada. Boa tarde. A Sinvex convida todos que desejam desenvolver a tridotação consciencial a participarem do curso Prática da Tridotação na Invex. Esse é um curso de imersão de 4 dias. Ele não tem pré-requisito, qualquer pessoa que tenha interesse pode participar. Vai acontecer também após o Carnaval, do dia 23 a 26 de fevereiro. Maiores informações na recepção do CAEC ou no telefone 45-3525-2652 ou no e-mail da Sinvex, que é contato@sinvex.org, ou no e-mail do CAEC também, que é caec@caec.org. Obrigada. O verbete eleito para amanhã é Ortografopensenidade, especialidade Grafopensenologia. Autora, professora Mabel Teles. Obrigada e boa tarde a todos.